Pronto para entender os exatos passos e o plano de voo que vai transformar você em um webmaster e te colocar no mercado? Obviamente, o primeiro passo é ter o skill set, é ter o conhecimento necessário para desenvolver para a web. Muitas empresas colocam um currículo absurdo hoje e pagam um salário muito baixo por isso. E eu acho que a gente tem que focar no seguinte. Então, todo site que você fizer, primeiramente, você tem que pensar que aquele site é para você. É o seu portfólio que está ali. Isso pode ser aplicado, por exemplo, numa loja virtual para fazer com que o usuário clique no botão de comprar. E a simples troca de uma cor, às vezes, muda totalmente a taxa de conversão. Você consegue vender. A primeira vez que a gente fez essa campanha, a primeira vez, ele deixou de atender 30 pessoas para atender 260. Ele teve que mandar a gente embora naquela noite. Trace um mapa, dê pequenos passos na direção correta e entregue sempre o seu melhor, dando aí...